dois, tudo bom com vocês? Hoje, dia 9 de julho de 2020, quinta-feira, estamos de volta mais uma vez para mais um dia de aula e eu creio que nós vamos nos divertir muito e estamos aí, né? Você aí na casa de vocês, a tia Théo aqui na escola, mas estamos com saudade, mas estamos conseguindo conciliar aí junto com vocês alternando as nossas aulas, tá bom? E eu quero que vocês peguem o amiguinho Serelepe, que é ele que nós estamos trabalhando, tá bom? O Serelepezinho, ele está sendo alimentado em todas as atividades, em todas as aulas que vocês estão participando, tá bom? Hoje, no dia 9, eu quero que você abra ele na página 159. Por quê? Porque a tia Théo vai corrigir a atividade de ontem, tá bom? Na página 159, você lembra que a tia Théo explicou aí, ó, dois? Você vai olhar aí pro seu Serelepe. Dois edifícios para cada um dos mafagafos, né? Um mafagafo mora onde? No 8º andar. E o outro no último andar, que é o 10º andar, tá bom? E aí, na questão de numeração, diz assim: quantos andares há em cada edifício? Então, a gente até contou ontem, lembra, tia, explicando? Olha, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo. Coloca o 10zinho aqui nesse quadradinho, aí no seu livro, correspondente à pergunta. São 10 andares que tem nesses edifícios. Agora aqui, indique com um X o andar em que cada mafagafo mora. Vamos ver o mafagafo aqui, a menininha, que tá de azul. Vamos ver qual andar, vamos contar. Olha aqui, tem a setinha, né? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opa, ela mora então no 8º andar. Procura aqui o númerozinho 8, que tem a bolinha representando 8º. Você vai pintar. Vamos agora ver o segundo mafagafo. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então procure o 10 aqui, pintou e corresponde ao andar onde ele mora. Agora aqui, os mafagafos são vizinhos. Quantos andares separam um do outro? Veja bem. O mafagafo aqui do edifício amarelo, ele mora no 8º e o outro mora no 10º. Vamos contar quantos edifícios eu tenho que andar para ir até o apartamento do meu amigo que mora no 10º? Então aqui, ó, no 8º, 9º, um andar, mais 2 andares, então deu 2 andares. Então coloco o 2zinho aqui, tá bom? E aqui, em qual dos edifícios você gostaria de morar? E em qual andar? Qual desses dois edifícios você gostaria de andar? E qual andar você gostaria de morar? Você fez isso, você concluiu a sua atividade do dia, tá bom? Atividade que a tia passou para casa do dia de ontem e corrigindo hoje. Agora virou a página, nós vamos para atividade do dia 9, tá bom? Que é hoje, quinta-feira. E olha o que fala, outras moradias. Lembra na aula passada que a atividade outras moradias foi edifício? E hoje, ó, outras moradias. O Serelepe trouxe para nós a moradia de castelos. Que legal! As meninas que curtem princesas, que curtem historinhas de castelo, vão gostar. Aí, ó, olhem aí, observem aí no livro de vocês, essa é a nossa atividade de hoje, tá? A página 160, 160. Olhem aí, observe que nós temos uma pintura, né? E essa pintura é o pintor, o artista, o nome dele é Paul Klee. Paul Klee é o nome do artista que fez essa pintura. Observem bem o que o artista representou neste quadro.
Vocês conseguem identificar? Olhem bem. Nós temos aí algumas formas geométricas, né? E antes de falar um pouco, a tia Teu até trouxe aqui para vocês, olha, deixa eu abrir aqui. Entendeu? Nós temos aí, olha, as formas geométricas, tá bom? Essas formas geométricas, deixa a tia Teu afastar aqui para vocês observarem melhor. Essas formas geométricas, tia trouxe aqui para você o cartaz, nós temos aqui, ó, a menininha segurando a forma geométrica na cor verde, que é o retângulo. Observem o tamanho do retângulo. Ele parece com qual, tia? Ele não parece com quadrado? Porém, ele tem os lados diferentes, é um retângulo. Ele tem aqui, esse lado é maior do que a lateral dele, né? Nós temos aqui o menininho segurando o círculo na cor vermelha. E nós temos a outra mocinha segurando o quadrado. Observe que o quadrado, ele tem todos os lados dele são iguais, tá bom? Ele é parecido com o retângulo, porém ele é menor, porque os lados são iguais. E nós temos o outro amiguinho segurando o triângulo, tá bom? Então aí, ó, vocês já conhecem as formas geométricas. A tia Teu trouxe só para relembrar vocês. Aqui, retângulo, círculo, quadrado e o triângulo, tá bom? Essas formas geométricas que a tia Teu trouxe para vocês, eu quero para poder explicar aqui a nossa atividade. Olha aqui, observem aqui que esse artista, ele pintou, fez uma tela, uma pintura muito bonita, bem colorida, e ele usou algumas formas geométricas. Você observe aí, tá? Aí aqui, quais cores ele utilizou? Você não precisa escrever, mas você pode falar aí para a mamãe ou para o papai. Eu vou falar aqui algumas cores. Ele utilizou o preto, né? O vermelho, o azul, o lilás. Ele utilizou o verde, o verdinho, amarelo, marrom. Então ele utilizou várias cores para fazer essa pintura dele. O nome da obra é Castelo e Sol. Agora observe aí nessa pintura se você consegue localizar uma imagem que faça você lembrar de um sol. Conseguiu ver? Muito bem. Então você observe que no meio dessas figuras que ele fez, ele desenhou um círculo. Então por isso que ele colocou. O nome da obra é Castelo e Sol. E qual a forma geométrica que Paul Klee utilizou para representar o sol? Desenhe aqui nesse quadrado ao lado. Qual a forma geométrica que está aqui nessa pintura que ele utilizou para desenhar um sol? Será que foi o quadrado? Não, não tem só o quadrado. Será que foi o retângulo? Também não. E será que foi o triângulo, tia Teu? Não. Então foi o círculo, tá bom? Desenhe aqui um círculo. Aqui, quais as outras formas geométricas estão representadas na obra? Desenhe no espaço a seguir. Observem aqui nesse desenho as formas geométricas que você consegue sinalizar. Sinalizou elas? Desenhe ela aqui. Eu já consegui sinalizar. Nós temos quadrado, temos triângulo, temos retângulo e temos círculo. Desenhe aqui, tá bom? Feito isso, olha, parabéns para você que fez a sua atividade do dia. Agora virou a página bem do ladinho, a 161, que é a 161, atividade para casa, tá bom? Pinte a obra de Paul Klee com as cores que preferir. Olha a mesma obra que nós vimos na atividade que fizemos. Você vai pintar ela da cor que você quer. Agora você que é o artista, tá bom? Abuse dos lápis de cores. Use os lápis de cores do jeito que você quer. Faça uma obra bem linda, tá bom? Aqui, represente a sua casa
usando diferentes formas geométricas. Faça a sua casa utilizando as formas geométricas, tá? Usa o triângulo para fazer a frente da casa, o retângulo para fazer a lateral da casa, o quadrado para fazer a frente e assim por diante. Desenhe aqui nesse quadrado, nesse espaço, a sua casa, utilizando as formas geométricas e faça bem lindo, tá bom? Essa é a atividade para você fazer em casa e amanhã, sexta-feira, eu estarei corrigindo, tá bom? Quero desejar a você uma boa quinta-feira, um excelente dia e amanhã o Tiatel está de volta aqui com vocês, tá bom? Beijo! Thank you.